E agora nós vamos ao vivo a Cachoeiro de Itapemirim com Ramon Barros, que tem as notícias do sul do estado. Boa noite, Ramon. Boa noite, Adriana Marques. A importância de preservar os córregos da cidade faz parte de um novo programa ambiental aqui de Cachoeiro de Itapemirim. Infelizmente, muita gente ainda joga lixo e esgoto nos riachos. Para reverter esse quadro, vários bairros aqui de Cachoeiro vão receber um curso para a formação de agentes comunitários. A intenção é mudar os hábitos desses moradores. Mesmo sendo proibido, é fácil ver nos córregos das grandes cidades óleo, lixo e esgoto. Quem mora no bairro Amarelo, em Cachoeiro de Itapemirim, convive com o mau cheiro deste córrego que corta outras três comunidades. Comoda bastante. Eu considero até o córrego amarelo como esgoto a céu aberto, ainda. Já fizeram muita coisa, mas ainda é terrível. Incomoda, às vezes a gente fica até com vergonha, né? Incomoda. E quando o calor aumenta, aumenta o mau cheiro. Costuma aparecer animais junto com esse mau cheiro, com esse, com esse lixo? Às vezes na minha casa dá pra ver, sim. É. Dá. Que tipo de animal? Rato, por exemplo, muito, muito rato. É. Né? Gambá. Para isso, um projeto está sendo desenvolvido visando educar os moradores quanto à preservação ambiental. A princípio, esse ano nós vamos atender 10 comunidades né, que são cortadas aí pelo córrego Amarelo e Cobiça. Vamos fazer um curso de capacitação para formar agentes ambientais. Esse é o grande objetivo, né? Capacitar esses agentes é, com educação ambiental para que eles possam entender né, a importância de se preservar o ambiente, o meio ambiente né, onde eles estão inseridos. Então, eles vão estar sendo capacitados para desenvolver projetos socioambientais de melhoria para suas comunidades. Sabemos hoje que no Córrego Amarelo nós temos aí 90% saneado. O restante é proveniente justamente dessa educação que não está sendo respeitada junto aos moradores. Então, é esse foco, esse primeiro momento é formar, capacitar moradores locais como agentes comunitários. Durante o curso, os agentes desenvolverão projetos e formarão uma nova consciência ambiental. Trabalhar a questão de reflorestamento, né? plantios, você né, mata ciliar, a Secretaria de Meio Ambiente vai estar apoiando também o projeto. Então você pode envolver várias questões Vou ver também a escola, trazer a escola para trabalhar junto da comunidade. Para melhorar o projeto, os moradores estão sendo ouvidos. De acordo com quem sente de perto os males que provocam córrego maltratado, esse projeto pode ser a solução. É a única esperança que nós temos, porque ainda existe muitas muitas pessoas que jogam lixo, né? Ainda existe esgoto é, que é despejado ainda na. Na, na tubulação de água. Eu acho que esse trabalho vai incentivar as pessoas, principalmente os moradores, né? A onda de assaltos e roubos vem assustando moradores de uma comunidade do interior de Cachoeiro de Itapemirim. Em menos de três meses, mais de 15 pessoas foram alvo de bandidos. Olhando essa bela paisagem, o pensamento que nos vem é de muita tranquilidade. Mas não se engane. E pegar, já pegar, machadinha vem no meu pescoço. No vindo no meu pescoço, já outro com a corda. Esse é apenas um dos vários relatos que vamos ver ao longo dessa reportagem. Esse produtor rural foi amarrado, amordaçado e viveu momentos de terror na mão dos bandidos. Me levou para dentro de casa, me jogou na cama, me amarrou na cama e perguntando onde está isso, está aquilo, quanto tem tudo. Agora você não, vai, você não vai gritar não, e me encheu a boca de pano ainda. Encheu a boca de pano e vocês vão me matar afogado. Meus supilagem já é curta, porque de velha, né? Aí falei, vai me afogar, vai me matar, não faz isso comigo, não, pelo amor de Deus. Me deixa, me deixa menos vivo. São Vicente fica a 40 quilômetros de Cachoeiro de Itapemirim. Os moradores vivem basicamente da agricultura. Era um lugar tranquilo. Uma tranquilidade que foi quebrada com a onda de violências que vem assolando a população. São várias comunidades até o distrito. E em todas visitadas pela nossa equipe, tem uma história de violência e roubo. Essa mulher que não quis mostrar o rosto teve a sua casa invadida em fruteiras quentes. Poucos dias atrás, entraram na minha casa e roubaram as duas portas e fizeram aquela bagunça lá dentro da minha casa. E policiamento, como é que é? Olha, o policiamento tá assim, umas duas vezes na semana. Não está dando conta, então. Não, não dá conta, não. Quem tem comércio na região e já foi vítima tem medo de represália, pois a fala dos bandidos é sempre a mesma, que conhecem bem a região e que precisam ficar calados. Umas três horas da tarde, eles chegaram em dois, em uma moto, um ficou aguardando e o outro entrou, já anunciou o assalto, colocou a arma na minha cabeça, falou, passa o dinheiro todo agora, senão você morre. Eu fui diretamente para o caixa e dei o dinheiro. Ele pediu as moedas também. Tinha uma outra cliente comprando. Ele deu a arma na cabeça dela e ela estava desesperada, chorando, né? Mas aí ele só levou o dinheiro e estacionou o carro ali. Ele se apavorou. Quando viu que era o carro de bebida também, roubou o cara. E a gente ficou assim, muito assustado, né? Apesar desse ar de comunidade bucólico interiorano, os moradores aqui não têm mais paz. Vivem assim, trancafiados dentro de casa, com medo de serem pegos de surpresa pelos bandidos que agem na região. O comandante do nono batalhão disse que o efetivo para tantas comunidades ainda é pequeno e disponibiliza apenas uma viatura por turno e fala dos trabalhos futuros para amenizar a onda de violência. A Polícia Militar tem, né, em cada distrito do, do interior, uma viatura em roda, em cada distrito, 24 horas, mas nós sabemos, dentro de cada distrito tem várias localidades né, para ser atendido uma área extensa. Na medida do possível, nós, com o roteiro de viatura, nós estamos tentando atender todas essas localidades que a viatura venha realmente a rodar e ter contato com a, com a comunidade. Além de continuar esse patrulhamento da viatura que já tem lá, que são dois policiais por turno, mais uma aventura é tentar focar nesses horários que tem acontecido o maior número de, de crimes algumas ações e operações específicas né? tanto para essa questão de coibir aí as pessoas que estão utilizando esses veículos para praticar o crime né? como para proibir o, o para coibir essa própria prática criminosa pela terceira vez nos últimos anos, o direito à subvenção da cana foi negado aos pequenos produtores do sul do Espírito Santo. Eles vão deixar de receber quase 5 milhões de reais. A falta de incentivo do governo federal vai impactar diretamente na produção. Os caminhões passam vazios e voltam cheios. Estamos em época de colheita da cana, a principal atividade econômica do litoral sul capixaba. Mas a expectativa da colheita não é boa. Os três primeiros meses do ano foram de seca e, além da chuva, também faltou dinheiro. O prejuízo com a seca tem sido muito grande. Tá? Todos os produtores estão sofrendo, todos os produtores estão sentindo muito isso aí. É, a nossa região aqui que produz cana há mais de 300 anos. Então, assim, a gente está sofrendo com seca há mais de cinco anos. Se a gente não receber esse benefício, nós não vamos poder cuidar das nossas lavouras. Aí o prejuízo vai ser maior, porque o ano que vem nós vamos deixar de produzir e a cada ano até dizimar tudo. Além de o clima não estar ajudando, o Estado também deixou de receber um auxílio financeiro. Para a região Nordeste e o Estado do Rio de Janeiro, o governo autorizou o pagamento de uma ajuda aos produtores, mas não para o Espírito Santo. Nós estamos sofrendo com essa perda. Praticamente três anos, porque desde 2009 que está sendo dado, nós só recebemos em 2010. Então, quer dizer, em quatro anos, três anos nós estamos perdendo. Em Mara, Itapimirim e Presidente Kennedy, são cerca de 500 pequenos produtores. Leonor é um deles. O agricultor vive da cana e se emociona ao falar das dificuldades. Para nós foi uma tragédia, porque nós vivemos disso. Você sabe, aqui tem muito pequenos fornecedores de 100% de cana. E quando nós tiramos a cana, nós damos graça quando temos esse dinheirinho para manter a nossa família. E muitas vezes, quando vem essa seca, como houve aqui, foi uma tragédia para nós, porque nós vivemos disso. Essa subvenção foi criada em 2009 pelo governo federal para compensar os impactos do clima sobre as lavouras de cana. Esse ano, os produtores vão receber R$ 12,00 por tonelada, com limite de 10 mil toneladas por plantador. Dessa forma, os cerca de 500 pequenos produtores aqui do sul do estado vão deixar de receber quase 5 milhões de reais. Por causa da seca, a cana está pequena, metade do tamanho que deveria estar. A produção vem diminuindo cerca de 20% ao ano. E sem o dinheiro, a preocupação é ainda maior. Esse ano, a previsão anterior era de 230 mil toneladas. Esse ano, se chegarmos a 160, vai ser até muito bom, porque a seca tem sido muito grande. Para quem depende do cultivo da cana, fica o apelo para que o governo se sensibilize com a situação difícil. Quando isso aí vinha sair, eu sei que para nós vai ser uma alegria, porque nós vamos ter como manter nossa roça. Tem adubo, tem isso que tem que botar um camarada, não tem como botar, você tem que viver disso aí. Então, não tem como não manter. Agora voltamos à Vitória, aos estúdios da Record News Espírito Santo, com Adriana Marques. Uma boa noite para você e até amanhã. Obrigada, Ramon Barros. Boa noite. A gente volta a se encontrar amanhã. A seguir, arte e história juntas em um mural que relembra o tempo do bondinho em Vitória. Guaranius volta já.